cenas de Pelín. Ah, agora vai, caralho. Não, eu não tomei dano nessa bosta, né? Ah, legal, eu tomei um hit mentiroso no final. Cara, como é mais fácil jogar isso do controle? Puta merda. Sei, Cuphead, como assim, cara? Jogar com controle ou sem controle? Com controle. Cuphead. A brawl is
Shirley Brewing. Here goes. É, tá, mas é um efeito muito diferente, né? Ah, que ótimo. Nossa. Ai. Papel aqui? Eu não sei. Dá pra tirar pro outro lado, não? Vou tirar qualquer direção, pô. Eu tô querendo aprender qual vai dar o pé aqui agora. Dar o pé nessa porra. Por que eu esqueci de botar isso no negócio, velho? Ah, que ótimo. Né? Oh, caralho. Vou morrer, provavelmente. Esse aqui, chefe. Faça mingo. Eu conheço o nome do personagem ainda, não. Talvez seja dois pulos, sim. Deixa eu ver se é. Não é, não, velho. Ou talvez não tenha como dar pé nesses personagens aqui. Hackeado? Como assim? Ele criou uma conta aqui, vou hackear. Olha aqui. Ah, porra. Ah, sério? A great slam and then stop. And begin. Ei, dá-me. Cara, eu tô pegando padrão, calma. Aí vem por cima, velho. Filha da puta. Me matei. Ah! Tomar no cu! Nossa, velho, não fez isso.
você que me dá um call aqui. Alô, Cal, valeu pelo raid, velho. Muito obrigado aí. E boa noite pra quem tá chegando aí pelo Alô, Cal. Eu sou o Shine, tô aqui jogando essa porcaria de jogo desgraçado. Tô me passando vergonha ao vivo porque eu sou horrível. E é isso. E obrigado pelos follow aí, velho. Além de horror, eu sou lerdo fazer as coisas. Ah, bem, me matei. Puta que pariu. Ah, véi. Continua se matando. Ah, velho, abaixou na pelo take, que merda. Me fudendo. Vou só não gritar aqui da frustração. Propósito, né? Só me seguindo agora no... Tô jogando essa porra. Olha pelo follow aí, alguém. Eu ainda não olhei. Depois eu olho, calma aí. Caralho. Boa noite, Otávio. Tudo bom, cara?